Sejam muito bem-vindos. Esta é a classe Unidos por Cristo. Bom, mas antes da gente começar, vamos fazer uma oração? Então vamos fechar nossos olhos e abaixar a nossa cabeça. Senhor, muito obrigada por mais esse dia. Obrigada pela oportunidade de estarmos aqui juntos para ouvir e aprender sobre a sua palavra. Esteja com cada família, com todas as pessoas que nesse momento estão passando por dificuldades, que estão doentes e que estão precisando de algum auxílio. Abençoa o nosso dia e faça com que a sua palavra entre em nossos corações. Em nome do seu Filho amado Jesus. Amém. Na Bíblia Sagrada existem histórias incríveis. E uma delas encontramos no livro de Jó. E começa mais ou menos assim. Num dia em que os filhos de Deus vieram apresentar-se perante o Senhor, veio também Satanás, o acusador. Então perguntou o Senhor: de onde vens? Satanás respondeu ao Senhor: de rodear a terra e passear por ela. Vistes o meu servo Jó? Não há ninguém na terra semelhante a ele, homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desvia do mal. Será que não é por interesse próprio que Jó te teme? Mas se tirares tudo o que é dele, verás que ele te amaldiçoará sem nenhum respeito. A Bíblia nos conta que Jó era da terra de Uz, que ele era homem íntegro e reto, temente a Deus e que se desviava do mal, e que ele tinha 7 filhos e 3 filhas e muito gado. Disse Deus: pois bem, faça o que quiser com tudo que Jó tem, mas não faça nenhum mal a ele mesmo. Jó perdeu a sua casa, seus bois, seus camelos, toda a sua fortuna de um dia para o outro. E um grande acidente fez com que ele perdesse seus filhos e filhas. Jó ficou muito, muito triste. E sabe o que ele pensou? O Senhor o deu e o Senhor o tomou. Bendito seja o nome do Senhor. E com estas palavras, Jó não pecou contra Deus. Seus amigos e sua esposa diziam que ele deveria ter feito algo muito sério para ter tal castigo. E não bastasse tudo isso, Jó ficou muito doente, com um monte de feridas espalhadas pelo seu corpo. Seus amigos os interrogavam, o questionavam, porque achavam todos eles que Jó havia cometido um grande pecado para receber aquele castigo. Jó disse: não, eu não pequei contra Deus. E ele pensava: o que foi que aconteceu? A minha vida estava nas mãos do Senhor. Por que foi, então, que Deus me abandonou? Que Deus deixou que isso acontecesse comigo? Ó Senhor, o que foi que eu fiz? E do seu trono, Deus ouve a oração de Jó e marca um encontro com ele. Então, dos altos céus, Jó ouve a voz de Deus. Jó, onde você estava quando eu criei o mundo? Se você é tão inteligente, explique isso. Você sabe quem resolveu qual seria o tamanho do mundo? E quem foi que fez as medições? Em cima de que estão firmadas as colunas que sustentam a terra? Quem foi que assentou a pedra principal do alicerce do mundo? Na manhã da criação,
As estrelas cantavam em coro e os servidores celestiais soltavam gritos de alegria. Jó, olhe para os monstros pré-históricos que eu criei, como também criei você. Ele come capim como boi, mas veja quanta força tem e como são poderosos seus músculos. E quanto ao monstro Leviatã, será que você pode pescá-lo com um anzol ou amarrar a sua língua com uma corda? Ouvindo a voz de Deus, Jó começa a compreender como ele é tão pequeno, diante de todo o conhecimento de Deus, do Deus Todo-Poderoso, o Deus que fez os céus e a terra e tudo o que nela existe. Então Jó orou assim: Senhor, antes eu te conhecia só por ouvir falar, mas agora eu te vejo com os meus próprios olhos. Jó então foi curado e, com o trabalho das suas mãos, cercado pelas bênçãos de Deus, ele constrói e conquista novamente sua casa, seu gado, sua família, compreendendo que Deus é soberano sobre todas as coisas. E o Senhor abençoou a última parte da vida de Jó mais do que a primeira. Chegou a ter filhos e filhas, e netos também. Jó foi muito abençoado e viveu muitos anos. Então, crianças, qual é a moral da história? O Senhor nos ensina, através da Bíblia, que às vezes coisas ruins podem acontecer. Mas devemos confiar em Deus todo o tempo. Inclusive, quando tudo parece estar dando errado. Deus é o nosso Pai Celeste e nos ama muito.